pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Esse bolo foi feito com todo carinho em comemoração aos 10 mil inscritos no nosso canal. É uma margem especial para mim, para minha esposa, que criamos esse canal para mostrar para vocês um pouquinho da nossa culinária, um pouquinho que conhecemos e aprendendo muito com vocês através das mensagens. Então esse bolo eu dedico a você que está nos assistindo neste momento. Muito obrigado, que Deus os abençoe. E não deixe de nos curtir no Facebook, no Instagram, no Twitter. E curtir os nossos vídeos, compartilhar os nossos vídeos aqui no YouTube, que isso é muito importante para a gente. Eu agradeço a todos vocês por essa margem, ok? Agora, rumo aos 100 mil. Então, pessoal, agora é a hora de degustarmos esse bolo em comemoração aos 10k de inscritos no nosso canal. Olha que maravilha! Ó, agora vamos colocá-lo no prato. Observem que maravilha. Agora, pessoal, é aquela melhor hora, a hora de degustarmos. Só que hoje nós vamos fazer diferente. Quem vai degustar vai ser outra pessoa, vai ser minha esposa, que vai degustar o nosso bolo. Eu peguei a câmera, agora ela vai degustar. Vai lá, amor. Vamos lá? Muito recheado. Que maravilha. Então, pessoal, esse vídeo foi em comemoração aos 10k de inscritos no nosso canal. Agradeço a todos por estarmos juntos comemorando esse dia especial, ok? Muito obrigado. Mas antes de terminarmos, espero você inscrever no nosso canal, dar um like nos nossos vídeos, compartilhar esse vídeo que foi especial a vocês e deixar aquela mensagem de carinho que sempre deixaram pra gente, ok? Muito obrigado, até a próxima, tchau!